Fala galera, eu sou a Carol aqui da HDV e hoje eu vim dar um recado pra vocês. Por conta da greve, a gente vai vender os ingressos lá na porta do cinema. A primeira sessão às 10 horas da manhã e a segunda sessão às 11 horas da manhã. Então chega um pouquinho mais cedo pra garantir o seu ingresso. Espero vocês no domingo!